vlogs, que venha mais 100. Hoje é o vlog especial que eu faço 100 vlogs seguidos. Tenho pena que não calhou no meu dia de anos, que estava quase a pensar. Estive quase a pensar em fazer 99.1, 99.2, 99. Pois aquelas dicas para tirar. E pronto, e que venha mais 100. E que venha mais 100. E que venha mais outros. Até fazer 365. Já chega. A minha cadela tem um botão, querem ver? O que é que tens a fazer às costas, Beck? Ah, tens aqui alguma coisa. Estamos agora a vir de Faro. Que acabei de fazer um taque à cabeça. E agora vou ter uma reunião com um contabilista sobre um projeto. Para terem uma noção mais ou menos do que é que o dia foi hoje, eu hoje basicamente fui ao médico porque eu estou a fazer um check-up ao corpo em termos de alergias, por causa de umas alergias e tudo, umas reações que eu tenho tido. E fui fazer um taco à cabeça, aliás, ao nariz, mais propriamente. E aquela porcaria deixou-me, bué, sei lá, tonto, parecia eu que tinha-me tirado a força toda do corpo. Depois, hoje também foi, como vocês viram, o fantástico. 100º vlog com aqueles balões todos, aquilo deu-me um trabalhão em cheio. E também estive em reuniões hoje por causa de um dos projetos que está a começar a avançar, e se calhar para um lado que eu não estava à espera de avançar, mas que é muito bom se avançar para esse sentido, e eu estou muito entusiasmado. Vamos lá ver como é que vai correr. Agora vou à casa do Filipe e da Tamiris, vamos experimentar outra vez. Começar a fazer testes com a impressora 3D porque queremos testar a impressora 3D como os detalhes e fazer o tipo de impressões com maior escala e com o tipo de detalhes para ver até que ponto aquela impressora consegue ir, para saber se conseguimos, pronto, vender alguma coisa daquilo, fazer um dinheirinho, nem que seja recuperar o dinheiro que gastamos naquela máquina. Mas não, é só mesmo para brincadeira e para nós andarmos ali a fazer uns testes. O Filipe está a ser o maior cagão neste jogo possível. Estamos a jogar Flux, eu e até mesmo não temos nada na nossa mesa. Nada e nada. E o Filipe? Esqueci-me de dizer que eu consegui 3 achievements durante este tempo, que foi ter uma impressora 3D, a achievement carrot, conseguir montar a impressora 3D, isso é mais difícil, pôr a funcionar a impressora 3D. Não era 3. Mas afinal há mais, eu lembro-me de pôr a funcionar também uma. E fazer 100 vlogs. Incrível. Fazer 100 vlogs. Acho que foi o maior. Eu ganhei. Fogo, meu! Eu estava a pensar. Largamos para cima dele, estás a perceber a ponta? É pá, mas depois a ponta não se perde. Temos aquela largada. Êêêê! 100 vlogs! Agora eu vou limpar a madeira! Não, não, eu não vou limpar nada!
sem logo. Vou ter que dormir com estes balões todos. E espero que nenhum arrepente me acorde. Me acorda muito a mim.